Salve, salve galera, César Rodrigues começando mais um vídeo pra vocês. Pra quem não me conhece, sou o César Rodrigues, começando mais um vídeo pra vocês. Hoje vamos lá montar um som irregular, beleza galera? Deixa o like aí quem não for inscrito no canal, dá aquela força pra nós. A gente tá trazendo bastante conteúdo aí, então beleza meu? Falou, até o vídeo! Bora galera, vamos na casa do meu amigo ali regular o som. Vamos regular não, vamos montar aqui pertinho. Bora. Bora aí, galera, aí, ó. Pertinho de casa, 2, 3 casas de casa. Lá tá a nave dele parada. Não dá pra ver, mas depois vocês vão ver. Já volto aí, galera. E aí galera, chegamos aqui, ó, brasão pegando, fazer uma carninha hoje. Aí de vereda. E vamos mostrar pra vocês aqui agora, ó. Aqui é o cara aí, ó. É nóis. Sonzeira vamos meter hoje, galera, ó. Vamos instalar a sonzeira aí hoje. No corção do Pado aí. E vamos dar. Quando estiver pronto eu volto com vocês aí. E aí galera, instalação concluída aí no som do Rafael aí, ó. Beleza? Tudo certinho. Vamos lá trazer. Estamos com o inscrito aqui, Maicon aí, ó. Tranquilo? Tranquilo, beleza, mano? Canal, hein? Aí que tá, agora eu curti a força, toca aí. Aí, ó, dando o som aí, ó. Patrocínio Max. Tocando certinho o som, ó. Embaixo do automotivo aí, galera. Beleza? Fechou, Rafa? Show de bola. Fechou, Maicon? Fechou. Então tá, galera, se inscreve no canal, deixa o like aí, falou!